E a fogueira na casa do Adão, fogueira de Santo Antônio. Comer agora? Comer agora? É? Não vai trazer aqui, né? Aí eu só também, né, meu Deus? Bom tá ali assando uma carnezinha, né? O quê? Qual? Qual dedo lá de fora que você quer comer? Qual dedo lá? Se inscreva em nosso canal, deixe seu like e ative o sininho.